Só vim, minha rapaziada, mais um videozão. Daquele jeito modelinho que vocês já conhecem. Bora de marcha, já deixa seu likezão pra fortalecer a família. Daquele jeito modelo, papai. Aí não, segurando na alça, parecendo bagunço. Atravessar alguém aqui? Vai não. Aí não pode não, meu parceirinho. Tem que tirar a mão da alça, sério. Parecendo bagunço na moto. Pegar uma peça aqui, rapaziada. Jogo rápido. Encostar ali na casa do gol de pressão, rapaziada. Primeiro ver se ele vai estar lá, né? Que eu nem avisei que eu ia lá. Pressão, é marcha em cima de marcha nela. É marcha em cima de marcha, papai. Os caras têm a mania de ligar a seta e já. Ele liga a seta e já entra já, né? É complicado, rapaz. Vou buscar um parafuso do prisioneiro ali, rapaziada, que... Mano, já comprei, já... Não sou de ficar aluindo esses parafusos, mas esses últimos que eu comprei aí... Comprei de um material diferente ali, rapaziada. Horrível, horrível. Luindo de graça, rapaziada. Eu vou... Comprei ali na original Honda ali. Pra ver se dura, né? Agora com a 300 ultrapassando nessa velocidade, vou falar pra você, meus amigos.
não vou não, ô papai. Falar pra vocês, meu rapaziada, na moral, velho, tem umas paradas que me estressam no trânsito, é o trânsito. Os caras, com essa CNH vem, é comprada, parceiro. O cara tá aqui, ele quer atravessar a pista direto, quer ligar a seta, no meio da pista ele quer dobrar. Parece que não fez autoescola não, é pro acostamento. Ah, pro acostamento, depois você volta, você faz a intervenção que você quer. Mas fazer o certo é sempre mais difícil, né, rapaz? Sempre é o mais difícil. Será que a pressão vai estar por aí? A moto não tá ali na frente. Vou dar uma ligada nele aqui pra ver de qual foi. Pense num cara que não fica em casa de pressão, rapaziada. Pense em um cara que gosta de rua, parceiro. É ele, mano. Você pra encontrar aquele cara em casa, ou tem que ser de manhã cedo, ou tarde da noite. Mas tarde é de madrugada, que ele ainda fica até tarde na rua. Vou dar um liga nele. Ligar nele aqui, rapaziada. Ligar logo na chamada de vídeo.